A função do comparador é igual comparar a energia energética que é gerada pela energia do comparador da energia gerada. Então, basicamente, o que o comparador faz é comparar a dor da energia e trabalhar para essa dor chegar na outra pessoa, no outro bloco. Basicamente, é um líder de torcida nato. Seja muito bem-vindo ou bem-vinda a mais um vídeo de Red Rock, a escola de Redstone, só que para o Minecraft Bedrock. E hoje já estamos no terceiro vídeo dessa lista. E se você ainda não viu nenhum, no primeiro eu explico passo a passo como que a Redstone funciona, para que ela serve, quais são os blocos que ela interage. No segundo vídeo a gente falou sobre os repetidores, qual que é a função dele, o que você pode fazer com os repetidores. E hoje nós vamos falar sobre o comparador. E olha só, antes de você continuar esse vídeo, eu tenho um aviso muito importante que é o seguinte. Sabia que o comparador, a maioria das pessoas não sabe para que ele serve realmente, só utiliza uma das funções dele? Então, continua nesse vídeo que hoje você vai aprender realmente a usar todas as funcionalidades do comparador que vão te ajudar a fazer coisas muito legais, como separador de itens, como traps e várias outras coisas também que você vai ver nesse vídeo. Mas antes de começar esse vídeo, eu tenho um convite para te fazer bem rápido. Presta atenção, tá acabando, hoje é domingo, é até amanhã o último dia para você participar do sorteio do Minecraft Bedrock, é isso mesmo. Nós estamos sorteando lá no Instagram, @dillcrazy, vai lá. Corre, me segue, vai na publicação que ainda dá tempo de você participar do sorteio para ganhar um Minecraft Bedrock para iOS ou para Android, hein? O resultado vai sair na live na terça-feira às 19 horas, inclusive já tá marcado aqui no canal. Coloca aí na sua agenda, porque se você for sorteado ou sorteada durante a live e não tiver lá, infelizmente a gente vai sortear outra pessoa, hein? Então eu espero você lá na live comigo e participando aí. E no final do vídeo passado eu fiz uma missão aí para vocês, que era construir um triple piston extender, ou seja, estender o pistão 3 vezes aqui no Minecraft, né? Eu mostrei esse exemplo aqui, né, que é o que puxa e empurra 2 vezes. Aqui no caso eu tive que retirar a redstone que estava aqui porque a gente construiu esse modelo aqui. Inclusive esse modelo foi feito pelo Luiz Panda, que é um dos membros da comunidade. Ele me mandou aí lá no meu Telegram, para você que não sabe, membro tem acesso a um grupo exclusivo no Telegram, falando assim: Dil, consegui fazer, cara, pela primeira vez eu consegui fazer sozinho, é por isso que eu resolvi mostrar para vocês aqui o que ele fez. E o mais legal é que ele usou o conceito que eu ensinei para vocês aqui, ó, do repetidor. Olha só, quando eu ativo ali, ó, olha só isso aqui, ele bloqueia o sinal da redstone aqui, e quando ele vai puxar, ele utiliza disso para fazer com que esse pistão aqui puxe aquele outro ali. Vamos ver? Maravilha, tá funcionando 100%. Então aqui, ó, ele para de bloquear esse sinal que tá vindo para cá e manda o sinal para esse pistão. Aqui a gente tem um outro modelo, esse modelo também foi feito pelo membro da comunidade, aí é um modelo um pouco mais compacto, né, que foi feito pelo Razi, que é um modelo bem legal aí, que é o modelo assim mais compacto usando só repetidores. Vou mostrar um ali mais avançado para vocês. E olha só, isso aqui funciona perfeitamente assim como o que o Luiz Panda fez. Mas esse modelo aqui é o mais avançado, e o nosso objetivo aqui é que você aprenda a fazer coisas básicas, avançadas, é que você consiga fazer sozinho ou sozinha qualquer ideia, qualquer coisa de redstone que você queira fazer. Então acompanha os próximos vídeos, todo domingo tem aí Red Rock, acompanha que a gente ainda tem muita coisa legal pela frente. E olha só esse modelo aqui, ele é um pouco menor, né, olha, bem menor na verdade, bem mais compacto, só que ele utiliza aqui, ó, o observador, que é um item de redstone que a gente ainda não aprendeu sobre, inclusive, se não me engano, é até a próxima aula, e ele funciona também, ó, maravilhosamente. Agora sim, vamos falar sobre os comparadores. Para você poder fazer um comparador, você precisa de 3 pedras, 1/4 do Nether e 3 tochas de redstone. Para você conseguir o 1/4 do Nether, você precisa de pegar o minério, aqui ó, esse minério do 1/4 do Nether com uma picareta, ok? Maravilha. Agora você vai vir aqui na bancada de trabalho, vai colocar aqui ó,
vai colocar, desculpa, o quartzo aqui no meio e a tocha de redstone assim, e você vai fazer esse bloco aqui, que é o famoso comparador de redstone. E pra gente aprender um pouco sobre o comparador, eu vou utilizar essa espécie de escala aqui, ó. Bom, desse lado de cá a gente tem algumas alavancas com redstone, e desse lado de cá também temos alavanca com redstone e aqui placas, tá? Aqui, ó, quer dizer a quantidade de sinal que a gente tá enviando, tá? Então, quando eu aperto aqui, a gente tá enviando um sinal de força. Quando a gente manda aqui, ó, 8 de distância entre esse bloco aqui até o comparador. Qual que é a função do comparador? É justamente comparar cargas, ok? Ele tem outras funções que eu vou mostrar também, que é a que a maioria das pessoas usa, mas na verdade o comparador foi adicionado com a função máxima de comparar carga, por isso esse nome. Então vamos lá. Vou ativar aqui a alavanca no 2, ou seja, aqui eu estou a 2 blocos de distância, na verdade só um, né? Porque aqui, ó, esse aqui é o 1 de distância entre o comparador e a energia de fato. E a alavanca, a gente viu lá no primeiro episódio que ela dá 15 de energia, né? Então a redstone consegue até 15 blocos aqui sem morrer, certo? Beleza. O comparador, ele vai comparar, olha só. Se essa força aqui, se essa energia dá 15 blocos e aqui a gente tem um bloco, eu tenho que dar mais 14 blocos de energia para frente, certo? Então aqui, ó, chegou até 14, maravilha. Então aqui, ó, se a gente ativar o 12, a gente vai contar aqui, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, que andou ao todo, certo? Aqui ele vai comparar e aí você vai contar, né? 1, 2, 3, para dar 15, ok? Esse primeiro aqui, ó, ele vai estar sempre ativado quando tiver carga. Se eu colocar aqui no 15, ó, ele vai dar carga só no primeiro, ok? Beleza. Se eu colocar aqui, ó, no 13, ele vai dar carga no primeiro, no segundo e no terceiro. Então, basicamente, a função dele é comparar a energia, né? E agora, por falar em comparar energia, uma das poucas coisas que as pessoas sabem é que ele compara energia que vem de dois lugares ao mesmo tempo. Olha só que coisa bizarra. Bom, eu vou ativar aqui no 5, maravilha, tô aqui no 5, e agora eu vou ativar aqui no 2, né, que tem essa energia que tá vindo desse lado aqui, ó, certo? Como essa energia que tá vindo do lado, ela é maior, tá? Ela vai, o comparador não vai passar a energia que tá vindo aqui das costas dele. Por quê? Porque essa energia aqui é maior, então desabilita o comparador. Agora, se essa energia aqui, ela for menor, por exemplo, a 7 aqui, ó, ou seja, ela é muito mais longe, ou seja, eu tenho que andar muito mais blocos do que essa aqui, ó, é diferente, porque essa energia aqui vai estar mais forte e essa energia aqui vai estar mais fraca. Então, prevalece essa energia que vem de cá, ok? E aí fica a dúvida, tá, Dio? Já que ele vai comparar as energias, se eu colocar uma redstone aqui e essa energia aqui for mais forte que essa que tiver aqui, vai passar carga para lá? Não, não vai passar carga para cá, ok? Isso aqui é importante porque é o seguinte, se você tiver uma energia que vem de cá, mas de repente você tem uma outra energia que é ligada desse lado de cá, vai parar de passar o sinal. Se você desabilitar essa energia aqui de lado, vai continuar o sinal. E isso você vai utilizar para vários sistemas. É um pouco complicado, mas eu vou mostrar na prática ali como que funciona para vocês daqui a pouco. E um outro detalhe é o seguinte, o comparador tem um modo de subtração, que é quando você aperta aqui nele, ele vai ativar essa tocha de redstone aqui, ele vai estar subtraindo. O que quer dizer isso, Dio? Bom, eu vou ligar aqui no 5, né? Então aqui no 5 a gente tem 1, 2, 3, 4, ele vai mandar para 11, correto? Vamos ver aqui se a gente está fazendo as contas certas. Maravilha, 11. Se eu vim desse lado e colocar aqui no 6, 6 menos 5, que está ativado aqui, vai dar 1. Então vai dar só 1 de carga. Agora, se eu vim aqui e colocar 11, ó, 11 menos 5 vai dar quanto? 6. Então a carga vai vir até 6, ok?
E isso é utilizado para fazer separador de itens, é utilizado para fazer um tanto de coisa, mas poucas pessoas realmente sabem qual é a funcionalidade real do modo de subtração. E agora vamos para outras formas de você utilizar o comparador aí no seu mundo, né? Essa forma aqui é até a que você está normalmente mais acostumado de ver em tutoriais e até de usar. Bom, o comparador, ele compara, tá, o sinal em vários blocos, ok? E isso é utilizado para fazer vários sistemas diferentes. Vamos começar aqui pelo baú. Se você colocar um item dentro do baú, ele vai detectar que tem energia aqui dentro e vai mandar aqui, ó, um sinal de redstone, tá? Aqui no caso, como o item que eu coloquei, ele é stackable, ou seja, você consegue compactar ele em 64 itens, um pack de 64 itens, ele vai mandar um sinal. Agora, se eu colocar um barco, por exemplo, aqui, ó, ele vai se comportar como se fosse um stack, ok? Então, se eu colocar redstone aqui, ele não vai mandar. E a outra coisa também é o seguinte, quanto mais itens você colocar, maior vai ser o sinal. Aqui já tá mandando 2, porque você já tá ocupando 2 slots ali, ok? E aí a gente faz, através disso, o sistema de armazenamento de itens. Também funciona, tá? Para o baú com armadilha, para o barril. A fornalha é a mesma coisa, se eu colocar a carne de porco aqui, ó, vai detectar ali atrás. Para a fornalha potente, aqui ó, colocar o minério, e também para o defumador, ó, é a mesma lógica da fornalha, né? Esse bloco aqui, ó, a âncora de renascimento, também, ó, de acordo com a quantidade de pedra luminosa que você tem aqui dentro, vai aumentar ou diminuir a energia que vai passar aqui, tá? A única diferença é que aqui, ó, é divisível por 4. Então aqui, ó, uma, você vai ter 1, 2, 3, 4. Se você colocar mais outra, vai para 8, mais outra vai para 12, depois vai para 16 de energia, ok? Bom, agora isso aqui é um pouco... Bom, pouquíssimas pessoas usam de fato, mas o caldeirão também. Você pode ali comparar se tem água ou não, certo? Aqui também tem o compostador, ó. Mediante a quantidade de coisas que tem, você tem cargas diferentes, né, que o comparador emite. A Shulker Box funciona quase igual um baú, né? E aqui a caixa de música, a Shulker Box, né? Você coloca um disco de música, olha a quantidade de energia que ela manda aqui. Beleza. Ah, e sabe aqueles sistemas de senha que utilizam moldura? Então, aqui, ó, é baseado nisso aqui, ó. Quanto mais você gira, maior a energia que você dá, ó. Sendo aqui o máximo, seu volto vira zero. Então aqui você tem várias cargas até chegar no máximo, que é acender aquela lâmpada ali. Outra coisa é o sensor de luz solar, né? Se a gente mudar aqui como está dia, ele vai detectar e o comparador ali vai detectar então a energia. No Java, tá? Detecta o carrinho de mina, aqui não detecta os itens lá dentro. Aqui, ó, o ejetor, assim como o funil, também funciona. Vamos ver se aqui vai funcionar igual no Java. Não vai funcionar, então também não detecta o carrinho de minas, porque deve utilizar o detector, né? Que eu vou mostrar para vocês daqui a pouco. E o liberador, a mesma coisa, ok? A outra funcionalidade do comparador é o seguinte, né? Bom, como eu expliquei ali para vocês, se a gente colocar itens aqui, ó, vai mandar sinais diferentes, né? Agora, pouca gente sabe que você pode também usar o comparador através de um bloco. Então eu vou colocar os itens aqui dentro e você vai ver que assim mesmo o comparador vai detectar que tem item nesse baú, mesmo através desse bloco. E esse sistema aqui, ele é muito utilizado para fazer trap. Aqui, ó, vou até pegar um balde de lava aqui, ó, e colocar aqui embaixo pra gente fazer um exemplo, né? É sempre bom ver na prática o que a gente consegue fazer com isso. Beleza? Então aqui, ó, vamos supor... Vou fechar aqui que você tem um corredor com um baú ali. Vou fechar para ficar bem parecido aqui com um corredor mesmo. E aqui dentro desse baú tem um item, né? Como tem um item, vai aqui, ó, esse
comparador vai detectar e vai mandar sinal para cá que passa a redstone. Assim que eu retiro o item aqui dentro, automaticamente vai abrir aqui, ó, vai desativar os pistões e vai te jogar para baixo na lava. Então é um jeito bom aí de você trollar os seus amigos, tá? E por falar naquele modo de subtração, um método que é muito utilizado, que é esse aqui, para fazer aquelas... um tanto de energia rápida, ó. Quando você ativa aqui, ele fica fazendo energia rápida. Isso aqui é porque o método de subtração aqui é como se você tivesse zero. E aí fica dando esses tiques rapidão aí. E aqui, ó, o ejetor, ele fica ativando toda hora. Então, se eu colocar qualquer item aqui em cima, ele vai ficar dropando o item para cima, né? Isso é muito útil e muito simples de você fazer. Agora, outro sistema também que é muito útil e que você vai ver em vários tutoriais, se você não tá lembrado ou lembrado até, já deve ter visto, é esse extensor de carga. Olha só aqui. Se você pegar uma alavanca convencional e colocar nesse pistão, aqui ó, e desativar, ele vai abaixar na mesma hora, certo? Com esse método aqui não, ó, você vai colocar um comparador mirado para lá, outro comparador mirado para cá e a redstone, você vai ativar, vai desativar e você vai ver que vai ficar um tempo ainda mantendo a carga, muito diferente daquele ali. E aí você pode fazer esse grande extensor de carga aqui, ó, por mais tempo, basta você colocar mais comparadores, ó. Então vou desativar ali. Olha só o tempão que isso aqui vai ficar ativo ainda. Isso é muito útil para vários sistemas. Tem outros métodos mais otimizados de se fazer, mas na hora do aperto é o mais fácil e rápido de se lembrar. Olha lá, olha só o tempo que durou. E agora um dos sistemas mais utilizados no Minecraft, que é o liberador, né? Assim que chega um item aqui, automaticamente libera para frente e o item é jogado no chão. Então aqui, ó. Um sistema muito simples que usa o comparador. Então o comparador detecta que tem algum item aqui dentro, manda um sinal para essa redstone, esse repetidor repete o sinal e aqui a gente vai utilizar os observadores. No próximo vídeo eu vou explicar mais sobre eles para ficar dando energia para esse bloco aqui e ativar então o liberador. Vamos jogar um tanto de item aqui e funciona muito bem, tá? E aí é uma ótima engenhoca para você fazer aí no seu mundo na hora de fazer farm ou qualquer outra coisa que você quiser. E por último, eu gostaria de mostrar para vocês aqui um método simples, né, usando trilho detector, que você pode também usar o comparador para verificar se dentro do carrinho de minas tem item, vai acontecer uma coisa, né? Vai o carrinho, vamos supor que a gente quer que o carrinho venha para esse lado de cá. Se não tem item, a gente quer que o carrinho siga reto para uma outra direção. Então aqui, ó, se eu colocar o item aqui dentro e apertar esse botão, ele vai detectar ali e vai ativar esse trilho aqui. Então o carrinho vai para esse lado de cá. Agora, se eu colocar o carrinho ali e não tiver nem o item, esse comparador aqui, ó, ele não vai detectar o sinal desse trilho detector, então ele vai seguir reto, ó. Olha lá, ó. Certo? Então é isso. Então, esses foram apenas alguns exemplos que a gente usa o comparador no nosso dia a dia. Coloca aqui embaixo quais são os sistemas que você usa o comparador, tá? Que é uma coisa legal que eu gostaria de ficar sabendo. Hoje não vai ter missão, mas lembre-se, domingo tem mais Red Rock. Muito obrigado por ter assistido esse vídeo. Até amanhã às 11 horas e fui! O comparador, ele compara a sua dor com a do outro. É uma espécie de empatia de redstone. Ele vai comparar a energia e vai gerar